Galera, eu estou aqui no começo do vídeo porque eu tenho um item muito raro aqui na minha mão. Esse é um item que pode criar um buraco negro. E aproveitando que eu estou aqui com ele, eu tenho um desafio para vocês. Eu quero ver quem consegue deixar o gostei aqui no vídeo e se inscrever no canal antes de eu atacar um buraco negro no Davi ali em cima. Então, o desafio está valendo. A partir de agora, deixa o like e se inscreve. Toma aí. Isso! Ah, agora o Davi ficou preso no buraco negro. Agora comentem se vocês cumpriram o desafio, porque eu vou ajudar o Davi. Então, Davi, você veio para conhecer a casa que você vai comprar, certo? Sim, eu até cortei o meu cabelo. Ah, eu percebi, o seu cabelo tá muito legal, porque hoje você vai conhecer a melhor casa de todas. Espera aí, só deixa eu fazer isso. Ah, o que que foi? O que que foi? Não, calma, é porque eu deixei a porta fechada, mas agora deixa eu falar antes. Ah, o que que é? A sua casa, ela é muito legal? Sim, ela é muito legal. Primeiro eu quero começar te mostrando a parte de fora dela, porque é uma parte muito incrível e tecnológica. Tá vendo isso aqui? O que? Eu tô vendo, estou vendo. Você pode pensar que é um mero muro de pedregulho ou algo do tipo, certo? Sim, Mas certinho. isso, Davi, é nada mais, nada menos que um mero muro de pedregulho. Você acredita? Ah, eu não acredito. Isso é verdade? Você consegue então diferenciar, né, o que é um mero muro de pedregulho para um mero muro de pedregulho, né? Você sabe, né? Eu não sabia disso, cara. Como você me ensinou? Você é um professor para mim. É, eu sei. Olha, já esse aqui já é diferente, sabe por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Fala, fala, Isso fala. aqui é um mero muro de pedregulho estragado ainda. Ah, então deixa eu adivinhar. Esse aqui é um mero muro de. Não sei. De pedregulho esse também. Ah, então vamos partir pro assunto de pagar a casa. Não, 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 calma. Agora você tem que ver como é a casa aqui do lado. Tá vendo essa parede incrível? Ah, eu tô vendo. Primeiro eu tenho. Falta um negócio. Ah, o quê? O que você pegou, malai? Ah, eu tenho que ver a estrutura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não, nove, dez, onze. Pera. Sim, mas olha, pichar minha casa custa R$ 1 milhão. Vai ter que pagar mais. Eu não vou pinchar. Eu só vou ver quantos blocos são a sua casa. Não, mas você já encostou a sua lã que tava muito suja na minha casa, então vai ter que sair mais caro. Ah, tá bom, tá bom. Então pode me mostrar a casa, porque eu vou quebrar tudo isso aqui igual flash. Tá, olha, pega aí que eu vou te mostrar a parte de dentro da casa. Bem-vindo à super casa do Betão, Davi! Que legal! Eu nunca imaginei que eu ia entrar nessa casa, cara. Calma, olha, deixa eu te explicar coisa por coisa. Aqui primeiro tem a minha super privada, que eu sempre faço minhas necessidades. Aqui tem minha pia, tem aqui alguns armários. E aqui tá a melhor parte, Davi! O quê? O quê? O quê? Eu vou colocar até uma tecnologia pra eu pagar. Ah, tá bom, mas aqui está a melhor parte, que é a televisão. Eu vou assistir o canal que não tem nada passando. Olha essa tecnologia, Beto! Ah, Davi, você vai ter que pagar mais 200 mil. Tá bom, tá bom. Agora, toma. Deixa eu ver. Eu quero ver a tecnologia. É isso mesmo. É o Remy mostrando o sovaco, né? É, e olha, aqui também tem a minha geladeira, o meu baú muito legal, e aqui eu também tenho dardos e o meu computador com a impressora chata. Então, eu acho que essa impressora chata vai ser amiga da minha nova impressora mágica. Ah, não, a impressora mágica aqui não. Não. A impressora mágica vai ficar aqui, senão eu não compro a casa. Então tá bom, mas é mais R$ 100 aí na conta. Olha, somando, eu não sei quando vai dar soma, então não tanto faz. Eu só quero que seja muito dinheiro. Ah, toma. Deixa eu ver aqui. Toma aqui todo o seu dinheiro. O quê? Davi, eu não aceito pagamento em terra. Eu só aceito em diamantes, esmeralda e ferro. Ah, então, deixa eu ver, toma aí. Toma aí o quê? Essa é esmeralda. Que esmeralda? Eu não tô vendo nada, você é um mentiroso. Toma aí. Não, não, não. Eu quero, sei lá, uns 5 blocos de esmeralda, 5 blocos de ouro e 5 blocos de ferro. Sim, eu te entendo.
Não, mais rápido, olha, me dá mais, pode dar mais ainda, muito mais coisas. Isso, continua, Davi. Pronto, já acabou, esse é o preço todo que você falou pra mim. Calma, eu quero mais dinheiro, cadê? Eu quero mais, quero mais. Ah, quanto que é 60 mais 60? Ah, é 120, por quê? Nem eu sabia disso, como você é bom de matemática, acertou, miserável. É, então eu quero mais dinheiro. Toma aí. Ah, cadê o dinheiro? Toma todo o seu dinheiro. Boa, agora você quase terminou, porque ainda tá faltando os juros, então vai ter que me dar mais blocos ainda. O quê? Beto, fica aqui, fazendo um favor. Tá, eu tô bem aqui. Eu tô muito bravo com você! Ai, tá bom, para, Davi! Ah, tá bom, esse é todo o seu dinheiro, seu ladrãozinho, você não vai roubar nada do meu dinheiro. Tá, mas você ainda tem muito dinheiro, né? Não, eu tenho... mais ou menos. Eu vou guardar o meu dinheiro num cofre super secreto. Tá, então pode ficar aí na sua casa, tá bom, Davi? Ah, tá bom, tá bom. Ah, boa, pessoal. O Davi acabou de comprar minha casa. E ele pagou muito caro na minha casa, que não vale nem dois blocos de terra. Ela não vale nem os blocos que usei nela. Só que o Davi me pagou uma fortuna. E isso até me deu uma ideia. Eu vou invadir a minha antiga casa, que agora é do Davi, pra poder pegar todos os minérios que ele tem. Daí depois eu ainda vou chegar falando que eu vou recomprar minha casa. E depois eu vou revender ela pro Davi ainda mais. Cara, eu só vou conseguir fazer ainda mais dinheiro, eu não acredito. Só que pra isso eu preciso da minha pá e também da minha picareta. E eu preciso bolar uma forma de chegar até minha casa sem o Davi me ver. É, na verdade agora é a casa dele, mas tá bom, tudo bem. Agora eu vou chegar com uma passagem secreta. O Beto assim, é um bobão, eu paguei ele e eu tenho mais de um zilhão. O quê? Ele me chamou de bobão? Ah não, ele vai merecer isso. Eu vou ter que cavar logo e descobrir onde fica a casa. Será que aqui já tem a casa? Deixa eu ver. Calma, eu acho que já é aqui. Eu acho que aqui em agora cima já eu é vou assistir casa. O meu deixa programa preferido. Aqui. Aqui. O He-Man mostrando o sovaco. Calma. Que legal. O He-Man só mostra o sovaco. Isso é o meu programa ele tá preferido. Bem aqui. Ele tá falando alguma coisa. Ah, calma, vou ter que cavar pra cá. E agora, tampar isso. Ele não pode me ver. Se ele me ver aqui, ele vai me matar. Aí, vai, tá. Vai, He-Man. Eu quero ver quantas vezes você consegue mostrar o seu sovaco. Tá, agora deixa eu ver. Aqui no baú. No baú ele não colocou nada. Será que aqui na impressora mágica? Não, essa é minha geladeira. Isso aí, tá, isso aí, continua. Onde será agora que ele deixou todo o dinheiro dele? Deixa eu ver. Não, não tá aqui. Não tá no fogão, será? Não tá aqui também. Não tá em lugar nenhum. Cadê esse dinheiro? Eu vou tentar ver agora nesse armário. Não, não tá aqui. Não chegue perto do meu cofre, mas eu vou continuar assistindo. O quê? Cofre? Calma, deixa eu passar de fininho. Ele tem um cofre! Mas isso não vai ficar assim! Esse He-Man mostrando zoado, me deu. Ele só tem terra no cofre! Não importa, isso já é dinheiro! Só que agora eu tenho que passar de fininho. Ele ainda tá dormindo! Boa, eu posso ver tudo agora. Deixa eu ver, não tem nada aqui, não tem nada aqui. É, não sobrou nada. Eu abro minha casa, meu Deus, eu tenho que ir logo. Rápido, antes que ele acorde. Vai. Agora eu tenho que passar comida, pra cá. Comida, e agora eu vou voltar. Boa, eu consegui pegar todo o dinheiro que eu tava precisando do Davi. Agora eu vou tentar recomprar a minha casa e depois vender ainda pelo triplo do dinheiro que ele vai ter que ganhar. Tá, mas agora cadê? Davi! Davi? Ai, quem é? Quem é? É o Beto. Davi, abre essa porta. Eu abri. Quem é você? Então, Davi, eu vim te fazer uma proposta muito boa. Tá vendo essa casa que você tá morando? Eu estou vendo. Então, eu queria recomprar ela. Eu quero muito morar na minha casa. E eu ainda posso te pagar muitas coisas. E qual é? E qual é? E qual é? Olha, eu posso te dar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Olha isso aqui também. Isso, tudo isso. Agora isso aqui também. Se você deixar eu morar aí e depois prometer que vai recomprar a casa. Beto, queria te falar um negócio. O que você queria falar? Que você deu uma estragada aqui na minha casa e vai cobrar menos? Não, não.
É que isso daqui, você, eu sei que você roubou meu cofre. Esse cofre era uma armação, eu sabia que você tinha roubado. Na verdade, ainda tem um cofre aqui e ele está abaixo desse. O quê? Não, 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 isso é mentira. O que é isso aqui? Isso aqui é um cofre. Ah, mas agora já era, eu roubei esse cofre. Ah, agora ele é todo seu, porque isso aí só tinha plástico mesmo. O quê? Então você tá dizendo que todos esses minérios que eu acabei de pegar são de plástico? Sim, é. Ah, não. Davi, você tá me deixando muito nervoso. Ah, eu quero minérios de verdade. Ah, você não vai ganhar porque você é um ladrãozinho e ladrão não pode ficar com as coisas. É porque você tem que trabalhar e você não tem que roubar. É, realmente eu fiz algo muito ruim, eu acho que eu tô arrependido, eu vou sair daqui, eu acho que eu vou dormir aqui no chão mesmo. Nunca mais roube! É, só que agora, depois de ter roubado, eu não tenho mais casa, não tenho mais onde ficar e ainda tá chovendo. Eu acho que eu vou ter que dormir aqui no chão e pegar um resfriado. Não, você pode vir aqui na minha casa e assistir o He-Man mostrando o sovaco. Ah, eu posso mesmo? Pode sim, mas não vai roubar nada, senão eu te expulso. Tá, tudo bem. Esse sofá vale muito. Tá bom, Davi, eu tô zoando, eu parei. Ah, agora vamos assistir.